Hello guys, good afternoon again, here's the teacher there. Now, we're gonna discuss the exercise on pages 108, 109, and 110, okay? This exercise will give us vocabulary about farm animals, okay? So, let's do it together. Pessoal, boa tarde, aqui é o professor André novamente. E agora nós vamos discutir um pouquinho sobre os exercícios da página, das páginas 108, 109 e 110, tá? Esse exercício, pessoal, vai dar um pouquinho de vocabulário pra gente sobre os animais da fazenda, tá? Então, a gente vai começar a aprender como que a gente fala o nome desses animais em inglês e algumas características deles, tá? Então, aqui na página 108, pessoal, o que a gente tem? A gente tem um cenário, tá? Com o nome de alguns animais. Então, eu vou colocar aqui para vocês o áudio. Eu enviei para vocês. Vocês vão ouvir e depois repetir em voz alta, tá bom? Então, ó, listen and repeat. Ox, ox, cow, and calf. Ox, cow, and calf. Goat and sheep, goat and sheep. Horse, horse. Pig, pig. Duck, duck. Hen, chickens, and rooster. Hen, chickens, and rooster. And the last one, goose. Okay, goose. Então, pessoal, aqui são os nomes de alguns animais. Peço que vocês ouçam o áudio e depois repitam em voz alta, tá bom? A partir de agora, os exercícios é para a gente fixar, tá? Os nomes e memorizando como que a gente fala. Então, vamos lá. Match, guess, and write. So, here we have to match the parts of each animal. And after that, we have to write the name of which animal. For example, this is a, this part matches with this part, okay? And this part matches with this part. So, what is this animal? This is a goose, okay? So, letter A, goose. Next one, this part matches with this part, and this part matches with this part. What is the name of this animal? So, letter B, we have to write the name of the animal you find or you found in letter B. Ok? Então, pessoal, aqui vocês vão associar os animais, tá? Depois que você associou, começa pela letra A, B e C, tá? Vai associar o corpo com a pata, as características, tá? E depois vai dar o nome dos animais, tá bom? Que você encontrou. Depois do exercício 3, pessoal, é um caça-palavras aqui, tá? Find the words. Aqui nós temos as palavras que nós estamos procurando, são essas palavras aqui, ó, que representam essas imagens. Então, vamos lá. Que palavrinha que está aqui? Aqui é a palavrinha chickens. Tudo bem? Então, você vai ter que procurar pela palavrinha chickens. E aqui, como que eu falo esse animal em inglês? Calf. Ok? Calf. Então, vou ter que procurar pela palavrinha calf. E aqui, pessoal? Goat. E aqui, sheep. Sheep. Então, vou ter que procurar por essas palavras. Tá joia? O que mais? Na próxima página, nós vamos entender um pouquinho sobre as características desses animais, tá? Read and write. Por exemplo aqui. I'm white with black spots. I make milk. Who am I? I'm white with black spots. I make milk.
Who am I? Okay? So, the, and you have to write the name of this animal. Letter, pessoal, então aqui o que vocês vão fazer? Aqui tem umas características. Por exemplo, esse animal make milk, ou seja, produz leite, tá? O que mais? Ele fala aqui, I am white, branco com manchas pretas. Então, aqui a gente vai aprender um pouquinho sobre as características dos animais, tá? I have a curly tail. Tail, pessoal, é isso aqui, ó, nos animais, tá? Os seres humanos a gente não tem. Imagina, o cavalo tem, o porco tem. I have a curly tail and I like to roll in the mud. Mud, pessoal, aqui é lama, tá? Então, I have a curly tail. Aqui é cauda, ou rabo. I have a curly tail and I like to roll in the mud. Who am I? I fly and swim. I fly and swim. I say quack. Who am I? I have a tail and mane. I eat hay and grass. Who am I? Então aqui, pessoal, é como se fosse umas charadinhas, tá? Ele dá algumas características dos animais, você tem que escrever o nome deles, tá bom? E por último, pessoal, para encerrar a nossa aula, o que a gente vai fazer aqui? A gente tem dois tipos de animais, né? Dois tipos não. Aqui a gente pode, em ciências, a gente classifica os animais em ovíparos e vivíparos, tá? Então, vou explicar para vocês a diferença aqui. Ovíparos, animals, lay eggs to hatch babies. Vivíparos, animals, give birth to babies. Então, o que quer dizer isso, pessoal? Que a gente tem os animais ovíparos. Então, os ovíparos está associado com ovos, tá? Então, o que eles fazem? Eles põem ovos, chocam os ovos para ter filhotes, tá? Já os animais vivíparos, vivíparos animals, give birth, ou seja, nascem, tem um parto para ter os animais, tá? Então, aqui o que vocês vão classificar? Vocês vão avaliar os animais e vão escrever ovi para ovíparos or vivíparos, ok? Now write ovi for ovíparos or vi for vivíparos, ok? Então, lembrando que ovíparos, lembra, ó, ovíparos, lembra ovo, então aqui na, que põe ovo para ter filhotinho, tá? Vivíparos precisa do parto, nascimento, tá bom? Pessoal, então a aula de hoje é isso. Eu vejo vocês na próxima aula. Tenham uma boa semana e um bom final de semana, ok? So, guys, for today is enough. See you on the next class. Have a nice day and a nice weekend, ok? Bye-bye.